este projeto não integra só o Bruno e o Pavel, também tem a Joana Bertol, que é da área da escrita, tem a Rita Castro, que é portanto, mais da parte da escultura, não é? E o nome do artista que gostava que vocês pronunciassem, não é? É um artista, sim. Que eu não sei dizer o nome dela bem. Digamos que integra o coletivo que está a trabalhar este projeto. Vou deixá-los falar do projeto e muito obrigada em nome do curso de artes visuais e do SEAD por terem vindo ter connosco. Obrigado, nós pelo convite. Sim, este projeto está em processo. Quando vocês apanham isto de meio, e que vão mostrar aqui da texto do projeto é ainda começos e perguntas, não é? Pronto. Esta pergunta foi uma que nos acompanhou na última residência que tivemos aqui em Faro e fomos assim, pedindo às pessoas que encontrávamos, falámos com alguns cientistas, professores de investigação da Universidade de Algarve também. Enfim, um malta do NEMA que estuda novas espécies marinhas que têm aparecido tanto por conta de alterações climáticas, espécies tropicais que vão subindo, vão encontrando aqui um clima mais propício, como por conta dos movimentos humanos, ou do comércio internacional marítimo que traz-nos porões nas águas de lastro, ou nos cascos do navio, que traz-nos ovos, etc. Animais, espécimes que acabam por vir para estas águas e para isso. Mais alguma nota, falamos assim com mais alguns grupos. Este é o Waterworld é sobre esta ideia de submersão, partindo da Ria Formosa da subida das águas do mar, mas levando um cenário um pouco além, não é? Além das mudanças científicas, pensar o que é viver um mundo submerso. E depois ver o que é que isso faz aparecer dentro do contexto da realidade. O que é que as pessoas, como é que as pessoas respondem a esta proposta? Sim, pode parecer um lugar comum falar que é muito importante o processo, mas realmente para nós, tanto nesse trabalho como em outros, é o processo, é o momento, é estar realmente atento ao que o documento da realidade nos circunda, nos dá, e não sempre estar pensando no que se vai ser exposto ou como vai ser a coisa final. É muito importante esse momento de estar num lugar específico, no caso, num site específico, mas também num tempo específico. Essa residência aqui agora, essa conversa com vocês, vai alimentar também o projeto. E isso completamente dá outro ar à ideia de temporalidades dentro do que fazemos. Uma das coisas interessantes aqui, por exemplo, durante essa residência de fevereiro, do encontro com grupos de investigação e com moradores das ilhas, é, enfim, depois de falarmos com uma malta mais da geologia e irmos para a colata e conversarmos com as pessoas de lá, enfim, o sentimento na colata era muito mais de convivência constante com a mudança, propriamente de uma negação, da mudança ou de um pânico. É um pouco tipo aquela ilha de areia, né? Tipo, então há uma vivência constante do que está sempre em mudança, as areias estão sempre a mover-se, há uma consciência de que é possível, provável, de um momento ao outro ter de sair de lá, mas não é com os mesmos ritmos ou com a mesma uma descrição, na mesma linguagem que se faz a partir do, seja dos das câmaras municipais, seja dos grupos de investigação. E isso também é curioso para nós ter cruzado. Sim, vamos descer muito rapidamente. É bastante escuro, então vamos só sentir algo. Thank you.
uma área de plantação mais tardia. Havia ali em 2020, se quer estar a ver. Essas coisas de desalteração do freio do mar, ou de uma coisa. Encontraram os moradores
moradores, moradores da, da, das Ilhas de Barreira, foi que na altura que foram feitas as demolições, a justificativa que lhes foi dada foi, foi que o peso das casas estaria a afundar a ilha. Então estaria a pôr em causa a própria existência da ilha enquanto ilha. Quando foram feitas as demolições, os compras foram de lá deixados. Talvez fossem os pesos das pessoas que estavam a afundar aí. E algumas coisas ainda, ainda aparecem por ali. Há bastantes. Sobretudo ali na primeira praia, não sei se vocês já conhecem a certa, se costumam lá ir, conhecem estas, estas imagens. Pronto, isto ainda é um começo. Uma das coisas que eu estou a explorar é o compor som a partir de vídeo, a partir do movimento que há no vídeo. Portanto, isto é, são imagens que vão servir de base para criar um algoritmo que produza som. Com um movimento, por exemplo, destas pequenas, destes pequenos seres, poder produzir linhas de sonoras. Movimento vertical do volume, movimento horizontal do som. A Rita tem estado, são imagens que, coisas que a Rita tem estado a explorar, sobretudo à volta desta cristalização do sal. Juntando água salgada e diversos objetos, sejam de cerâmica, sejam de tecido, e produzindo assim estes corpos cristalinos que vão crescendo sem. Enfim, não há muito controle. Se um objeto que se expõe é o único controle que podes ter sobre a forma que vai resultar no final. Isto são imagens da Ilka, desenhos. Uma das propostas que ela está a pensar é uma horta flutuante. E a razão que acha de plantas marinhas, algas, invasoras e locais. Uma coisa relacionada à horta da Yuki é isso que também a ficção científica, que é um pouco o discurso que também utilizamos como ferramenta para aproximarmos essa realidade de outra perspectiva, sempre trabalha na ideia da distopia e das utopias ultra-tecnológicas, ultra-capitalistas, ultra-desenvolvidas, não é? Inclusive no mais pior dos cenários, mas nunca se imagina um futuro precário, um futuro realmente alterado em que o dia a dia, como as pessoas que vivem já com as alterações climáticas em diferentes lugares do mundo, vivem tendo que adaptar-se com algas, pau, madeira que encontram no local. Essa sobrevivência precária, que é uma sobrevivência de verdadeira resistência, é um dos pontos que queremos tocar e um dos pontos que a Yoga está muito enfocada. Não pensar só no fim dos tempos, mas também como nós, em nossas pequenas comunidades de sobreviventes ante a devastação, podemos também criar alternativas para ser, talvez, sobreviventes não tão precários no futuro, os mais destrutivos. É um excerto do texto. Nós falámos com a Joana Berta para produzir um texto para o projeto. Ela teve connosco também na última residência, conviver e com o caminho da coisa. E produziu um conto. Este é um parágrafo desse conto. E nós vamos musicar excertos desse conto. Estamos a musicar neste momento a residência que nós estamos a fazer da volta disto, com um maestro de coros, um cantor lírico. António Lourenço Menezes, que vamos aqui sequer com um cheiro do trabalho até agora. Só alguns minutos.
esse é o Antônio, que é o compositor, cantando algo que está a criar, que estamos a criar para ser cantado por um coro infantil e um coro sênior, no caso, na exibição, mas também gravado para utilização nos nossos e para regar os nossos trabalhos também. Isso foi gravado ontem no quarto, então é uma forma de partilhar com vocês já o começo do que é essa viagem também musical. Sim. Este projeto já é a continuação de um trabalho em conjunto. O projeto que o antecedeu, que lhe deu nome ao coletivo, que agora formamos, que é o Sphere 4, andou à volta, partiu da ideia de terraformação de Marte, ou seja, da projeção de uma alteração da superfície do planeta estéreo, adaptando à vida. As condições de vida da Terra, e a ideia é trazer essa ideia de terraformação para uma forma de olhar para aquilo que acontece na superfície do planeta Terra e focarmos-nos em Elvas, no Alentejo e sobretudo em Elvas. Claro, aqui é quase uma resposta de dois extremos no nosso mergulho. É que o Esfera 4, ou Sphere 4, começou exatamente nessa ideia da busca da falta de água, por assim dizer. No imaginário, novamente utilizando a ficção científica, mas imaginando civilizações perdidas, também tempos transversais da necessidade de vida e da falta, pela falta de água, né? E os recursos, e por isso também o site específico, o Alentejo, sabemos que está em um processo veloz de desertificação, muitas das zonas, por distintas questões, bastante delas econômicas e humanas, e esse imaginário que também falamos, agora estamos mergulhando na questão da água e tudo está envolto disso, é o ano, o avatar. Nesse momento, quando fizemos o Esfera 4, sem querer, querendo, também estávamos dialogando com o mainstream ao mesmo tempo. Porque foi quando mandaram o parente do Curiosity para Marte e podias ver 24 horas dos loops marcianos, enquanto nós estávamos buscando essa familiaridade no território do Alto Alentejo. Sim. Sim, parte de. Ou seja, é isso. Construímos um pouco aqui o nosso método e parte da coisa é esta de. Procurar uma referência, construir um mapa de referência na ficção científica para depois perceber de que maneira que isso se sobrepõe com um lugar em concreto, no presente, ou seja, a história dele. Neste caso, Marte, uma das coisas que aparecia bastante, porque antes da primeira sonda ir a Marte, a crença, ali no século XVIII, XIX, no século XX, era que havia uma crença de que o planeta Marte seria habitado e que teria uma civilização avançada lá. Muito do que aparece depois, essa sonda perceber que a superfície marciana é árida e inabitada, são civilizações, astronautas que descobrem civilizações perdidas por baixo da superfície. Né? Então, uma das coisas que nós trouxemos para este trabalho foi estas estelas da escrita do Sudoeste, que é uma escrita que aparece no Sudoeste Ibérico. Sobretudo nas zonas serranas, não está traduzida, são caracteres de influência fenícia e não se sabe, é um pouco a civilização perdida deste território. Então, com isso também, dentro do que é um imaginário de ficção científica, como é ser astronautas no nosso próprio lugar onde vivemos, não é? Como é vir com esse olhar de falsos arqueólogos ufanos e ver com estranheza e com muita atenção algo local. E fazer uma releitura, perverter o símbolo, justamente para chamar mais atenção aquilo. E a escrita do Sudoeste foi isso que trabalhamos e que utilizamos seus símbolos, que são, como o Bruno acabou de dizer,
propus antes, já uma brincadeira sonora com uma linguagem artificial. Bom, uma das outras histórias que nós nos cruzámos nesta coisa com a arte foi a de Percival Lowell, que é um astrónomo americano do fim do século XIX. Pronto, o Lowell estava convencido que havia realmente uma civilização na superfície marciana e que esta civilização estava à beira do colapso e que estava a escavar canais na superfície para levar a água dos polos até a zona equatorial. Esses canais não existem na superfície, depois de melhor observada. E uma das teses que aparece, porque ele dedicou a sua vida a desenhar detalhadamente estes canais. Passou décadas da sua vida a desenhar detalhadamente estes canais. E uma das teses que aparece para explicar um pouco esses desenhos e o tamanho desses desenhos é. Este é um deles. É de que, por conta da longa exposição pelo telescópio, de uma luz concentrada no olho, que ele podia estar, na verdade, a ver as veias da própria retina, os vasos sanguíneos da própria retina, e que seja isso que ele estivesse a desenhar. Isto, pronto, esta ilusão do astrónomo foi alimentando um pouco também o nosso trabalho aqui. A ilusão, no caso. E também este modo, forma de procurar por água, por forma de estruturas que sejam infraestrutura da água. E foi isso foi uma das coisas que nós trabalhámos lá em Elvas. Foi um pouco. Pronto, isto é uma charca, o que há de charcas por lá à volta, o que há de. O aqueduto de Elvas, que é importante, não sei se vocês conhecem, mas para além daquela imagem que se tem à entrada de Elvas, é uma rede extensa de canais também que se foi construindo ao longo dos séculos para levar água até à cidade, para alimentá-la, que é uma cidade fortificada, então uma das questões é uma questão militar também, de ter uma cisterna que pudesse suportar um cerco. E foram algumas das linhas de pesquisa que nós fomos seguindo, que tinham a ver um pouco com essa questão da água ali à volta, do que é que foi a forma que as pessoas continham, transportavam. Que animais também cercam. Na altura visitei várias destas charcas onde fiz gravações de sons de animais lá. E sim, um pouco de seres também habitam à volta destes lugares que nós construímos para concentrar a água. Também, isto é um vídeo da Marco Faz, um vendedor para a cena. É dizer que, ainda relacionado à questão do Lowell e como o olhar dele alterava a realidade e a percepção da realidade, como acontece conosco, não? E que isso, de qualquer forma, esse tipo de alucinação, paixão que ele tinha, fez também com que se avançassem coisas. No caso, essa alucinação, paixão, fez com que se foram construídos mais observatórios e afins. Então, nem sempre é só a razão que nos faz aproximarmos melhor do que temos em volta. Desculpa, eu não percebi o que é que ele estava a fazer. É um vedor. Um vedor é aquele que busca, que tem o talento, o dom de encontrar água com esse método que é antiquíssimo, que há imagens medievais, gregas, há mesmo uma coisa antiga que encontra a água a partir de um pau de qual árvore é? Ibice. Agora não sei. Oliveira. E que tem que ter determinadas circunstâncias. E uma coisa que ele nos contou, trágico, cômico, não sei se é assim, mas que era uma coisa na família que tinha, né? E que muitos tinham problema de coração. Muitos vedores morriam de ataque cardíaco, tinham problemas de coração. Porque supostamente aquela busca da água está relacionada com algum eixo interno. E realmente, agora devo dizer um fato interno, encontramos água com ele mesmo. E então, pronto. Já agora, como é que se chama o astrónomo, o nome do astrónomo? Lowell, Percival Lowell. Com dois L's.
Como é que é? L-O-W-E-L-L. Podes pôr e depois vem e falamos enquanto vemos. Como é que trabalha com muita escuridão, então a luz aqui é um pouco. É, que não é muito para que a luz não ajuda. Por acaso temos alguns plásticos, mas agora não há vencimento, sim. Isso é tudo ao redor de Elvas. Elvas. E a parte sonora? Agora explico. Desculpa para experimentar desde a performance audiovisual e ao sonoro.
E outro projeto, entre muitas aventuras que o professor já contou, que eu tive aí pelo vasto mundo, que também está recém terminando a parte monocanal, no caso do cinema, e que também pretende ser uma instalação audiovisual, dessa vez é um projeto chamado Diário de um Crime, que é sobre a experiência de não ter documentos na Europa. No caso, baseado na minha própria experiência de ter sido ilegal por um tempo e alimentando-me tanto da viagem, dos ancestrais que chegam, mas também do que me alimenta com o cinema, desde o cinema latino-americano, africano e também o europeu. Então, quando eu não tenho documentos, eu posso fazer o que eu quiser com a ideia de documento, com a ideia de documentário. E agora também posso mostrar um trailer, só para terem um gostinho do que é esse projeto. Je suis Pavel Tavares. A instalação tinha também
alguns são feitos no centro, alguns são eram instalados nas próprias peças de cerâmica e eram frequências, e foram frequências que foram produzidas a partir dos vídeos do Javon Lees, do Camera Trapping. Depois tinha umas paisagens sonoras que eu andei a gravar nestes lugares, perto destes vales artificiais, deixando sendo uma computadora, deixando lá uma mochila, uma tenda, e de vez em quando ia lá deixando durante a noite microfones e gravador. Um pouco entre o registar o que acontece naquele lugar, mas também fugindo à tentativa do realismo qualquer sobre a representação de uma imagem realista daquele lugar. Então pronto, caminhar um pouco nessa fronteira entre aceitar, por exemplo, os ruídos que apareciam, de tratores, a violência passar, enfim, não construir uma imagem idílica do que é um mato selvagem, e por outro lado, aceitar também o lado ficcional que há sempre na produção, no transporte de um registro para uma sala de exposição. Isto é, agora estou a passar para mim, tudo errado. Isto é uma coisa de um outro trabalho. Depósito de sal gema muito
umas minas que faz parte da deposição de um oceano ancestral, que é diz. E foi também uma das linhas que nós estamos a pesquisar, um pouco esta coisa de o que é o futuro do passado, o passado do futuro. Eu pensei numa questão audiovisual e agora também queremos escutar vocês, mas esculpir o tempo, né, uma ideia de Tarkovsky, mas também Chantal Akerman, o tempo no cinema já é uma construção constante. O tempo que percebemos também é uma construção constante. A ideia linear positivista é uma forma de interpretar o tempo. E por isso nós gostamos de perceber que, na verdade, por exemplo, essa região que estamos aqui, sua natureza geológica principal é estar debaixo d'água. Não é como toda essa região esteve em Patalassa, esteve o Tétis. Na verdade, a era humana, onde a terra mais que a água na região aqui é Algarvia, é muito mínima comparada à realidade dos anos e anos geológicos debaixo d'água. Então não é só um futuro submerso. Na verdade, aqui também há passados e muitos passados submersos que também podem alimentar-nos criativamente, por assim dizer, para perceber como foi e o que pode vir a ser um diálogo. Sim, um pouco também é. Uma outra coisa que também para nós é importante são as pequenas histórias que nós, fazendo uma pergunta destas, que pequenas histórias isso nos leva? Histórias da vida das pessoas, histórias de habitantes do lugar, sejam estas histórias da história de Porto, por exemplo, agora estamos em Oleira e fomos visitar, falámos também da história de Porto, da forma como ali a linha da areia também foi recuando, como ali, por exemplo, o forte que estava no promontório, que era, tinha uma distância até o mar, agora está quase a ruir para dentro da água. Havia uma outra população de porteiros que estava submersa, e com alguns pescadores no século XX que ficaram com as redes enredadas lá e depois fizeram todo o trabalho de expressão daqueles. Daquelas ruínas para não ficarem com as redes enredadas. Só para dizer que é isso, muitas vezes com o submergido dos tempos e das histórias, as histórias que ficam sem contar são as pequenas histórias do dia a dia, do encontro, que é o que vamos muitas vezes procurar agora quando conversamos com um pescador, ou com uma geóloga, ou com uma tecelã e coisas assim, né? Como é também como vincular os grandes imaginários com a vivência cotidiana e extrapolar para níveis absurdos. E como nós não consideramos, por mais que estamos aqui na universidade, somos todos camaradas artistas, gostávamos não só de também dialogar com vocês, mas também saberem o que andam, o que estão a fazer enquanto estudam e vivem aqui, não é? Então, se querem livremente contar um pouco de vossas experiências artísticas, pessoais, ou o que seja, ou também silentes. Isso não é uma aula. Eu queria acrescentar aqui uma coisa, porque pronto, acho que é muito comum falarmos da arte desmaterializada, né? Falamos do projeto, falamos de uma forma como ela acontece, falar pouco que nós temos trabalhado com financiamentos públicos, com apoio da DG Artes, com apoio de câmaras locais, neste caso também do Oleiro, que isto cria uma certa forma de trabalhar, ou seja, também é uma forma que nós estamos interessados, então acabo por ver aqui na sinergia, mas é a coisa de trabalhar sobretudo com uma ligação com o público, com uma relação com a forma como as coisas são absorvidas e se podem chegar a mais pessoas. Enfim, também eu acho que, enfim, falo para mim, se calhar, mas o contexto artístico de galerias é um pouco limitado, né? Temos a criar a circulação dos objetos e para mim é interessante poder sair desse lugar e ver o trabalho de segurança com outras pessoas que não só aquele circuito pequeno
Galerias de Lisboa, que eu cresci, ou seja, fiz a minha vida adulta em Lisboa. Sim, devo dizer também que nisso, nessa constante necessidade, pronto, de financiamento para realizar com o máximo de liberdade e de vínculo possível com os territórios, é sempre um grande desafio o encontro com o território nesse sentido também dos financiamentos. E estamos tendo uma experiência incrível, que você não perdeu apontar, mas uma experiência realmente incrível no Olé, com muita ajuda e facilidade que, sinceramente, a mim nunca me aconteceu. Então, estamos muito agradecidos também disso, de poder realizar o que queremos, sem ainda ter nada fechado, mas com uma abertura para o que necessitamos no momento do processo criativo. É realmente algo que vocês sabem que é ultra necessário e estamos tendo agora, graças a esse vínculo também, essa possibilidade que hajam respostas dos nossos parceiros imediatas, que é uma coisa que no mundo burocrático geralmente é muito difícil de ver. Esta forma de trabalhar, mas por outro lado, outros constrangimentos, ou seja, se calhar um artista que trabalha autonomamente no seu ateliê é um artista herdeiro, mas não tem percurso com a vida material, mas o outro artista que não é herdeiro tem que sempre trabalhar num café, se não for. Há até sempre constrangimentos, mas neste caso acho que nós acabamos de ser artistas produtores, acabamos por ter que assumir uma série de tarefas, seja de contactos institucionais, seja de gestão de fundos, né, do dinheiro que metemos, fazer enfim, a gestão do que é isso. E acabamos de ser produtores, gestores, divulgadores, enfim, apesar de termos uma equipa a trabalhar connosco, acabamos por ter um pouco essas tarefas todas. Que é um pouco diferente de ir para o ateliê, produzir e depois ver o que acontece. Também é um lugar, lá está, um pouco privilegiado, porque como todos podem só esperar pelo que acontece. E todos esses condicionamentos terminam também modificando o corpo do nosso trabalho. E voilà, agora um pouco desse outro lado aí. Se quer colaborar com conversas. Como te chama? Rosa. Queres dizer algo? Perguntas para agora não tenho, mas acho interessante este aspecto. Por aqui no ciclo das artes, os artistas que têm vestido são falam projetos que já fizeram, que já concluíram, ou como apresentar, mas que já estão acabados. E acho interessante podermos ver o início, os primeiros passos de um projeto. Então vai acumular-se
Não, é ao contrário, é uma cristalização. Então as moléculas de sal vão-se aderindo umas às outras, formando cristais de sal. E acho que é uma coisa que, enfim, faz-se sozinho. Faz-se sozinho. Tens que acrescentar água e sal, mas elas próprias vão-se atraindo umas às outras e criando estes cristais. Mas há uma coisa mais, que é que esses sais não se formam daquelas formas assim ao léu, né, na água. Ela também utiliza cordas, cordões, algo em que aquele sal vai agregar-se. Então, por exemplo, aquilo que parecia, por exemplo, um cavalo marinho, que eu vejo, é porque tem um fio lá que ela pôs daquela forma, e então o sal começa a crescer ali, primeiro agarrando-se no primeiro corpo que encontra. Sim, mas sabe que alguma que tinha umas espécies de asas que já está claro, né? Da base o sal se libera, um pouco isso, sim, sim. Como as águas do mar. O Bruno disse que não havia controle naquilo que saía. Há uma base, porque é isso, a questão da corda, mas depois aquilo cria a sua própria vida. Vai para todos os cantos. Eu fazia uma pergunta que era sobre a relação do trabalho individual com o trabalho coletivo. Porque há aqui uma dimensão coletiva do projeto, não é? Sobretudo nesta, aqui no Water World. Mas vocês também têm, era para explicar um bocadinho como se todo o trabalho é, há uma pesquisa individual que no fundo tem a ver com o vosso processo criativo, não é? Enquanto grupo, ou em que medida é que ele se para, ou em que medida é que vocês acabam por sempre trabalhar individualmente. Isto é uma questão que me preocupa em geral, e que já agora gostava de saber a vossa experiência. Isso é um ponto-chave do projeto e do nosso vínculo, que é realmente uma maré constante entre ir ao coletivo e voltar ao individual. Ir a uma constante, nas residências, reuniões coletivas, de construção coletiva, e depois tempos para cada um investigar e mergulhar na sua própria forma de tocar o tema. Né? Então, por exemplo, agora que está o Antônio aqui, nos reunimos todos a sentar a pensar a música, mas depois ele tem o seu momento só, onde constrói aquilo com maior liberdade. Os vídeos se alimentam do meu imaginário, mas também um pouco do texto da Joana, um pouco dos materiais que faz o Bruno, a Rita, que eu também vou me vincular, mas sempre há aquele espaço para a prótese de cada um no projeto, mas sempre assim, encontros e momentos ermitados, por assim dizer, nos períodos de tempos que estamos juntos e separados. Sim, bom, tanto no outro ano, se for como neste, o processo foi muito de um primeiro momento muito forte coletivamente, em que nós criamos assim, uma sintonia de este é o universo que queremos trabalhar, isto são, dentro deste universo, são as coisas que nos afetam, nós achamos importantes falar, e é isso que depois vai somar os nossos trabalhos, porque também nós não queremos trabalhar num lugar em que já há um afeto do Pavel, por exemplo, por esta lente, pela forma como ela transforma as imagens, que é sobretudo dele, que eu não tenho que, enfim, estar a interferir demasiado nisso, porque há coisas que ainda são muito frágeis e depois eu vou estar a pensar de uma outra maneira, de outro caminho, e vou estar a distrair. Então é bom cada um ter um pouco esse espaço de explorar livremente. Sempre nesses jovens, como estás a dizer, nós vamos, obviamente, não estamos a explorar sozinhos, estamos a explorar também em conjunto e vamos falando das coisas uns dos outros, mas não é bem, o nosso trabalho não é bem individual, não é bem coletivo, então por uma mistura das duas coisas, nós também trabalhamos muito com fragmentos, então na exposição trabalhamos essa coisa de ter, de que a partir de pontos de vista diferentes e linguagens diferentes se possa construir uma espécie de narrativa que nós não controlamos. Foi um pouco o que aconteceu no Sphere 4, claro. Aquilo, enfim, cada um tinha um pouco os seus objetos, mas tinham sobreposições e estavam a falar da mesma coisa. E então, isso dá espaço, trabalhar a partir dessa ideia de fragmento também dá espaço a que apareçam coisas com uma linguagem muito diferente. É como se no princípio não fosse o verbo, mas fosse o coletivo. Já tivemos duas incidências onde essas duas foram muito mais pensar juntos. E a partir disso, abrir um pouco mais o mapa. São uma equipa de quantas pessoas neste projeto? Sim, somos quatro, depois mais o António e a
6, mais a Luísa, que está a fazer produção, a Ana Valise, que está a fazer design, a Rita Bonifácio, que está a fazer imprensa e comunicação, o Ricardo, Ricardo Batista, que é o primo. Sim, na parte da gestão financeira. Gestão financeira. Se põe os 9. Sim, total. No projeto, na versão anterior, eram só 3 a fazer tudo, e depois a Sandra, que entrou mais ao final para fazer uma produção de campo, por assim dizer. E era muito mais precário, era muito mais... E aqui, com a experiência um pouco do Bruno, conseguimos perceber dos erros anteriores da saturação de trabalho extra, como agora podíamos distribuir mais a coisa, perder mais o controle da coisa também. Sim, temos aqui alguns postais que foram feitos pela Ana Valise como uma ilustradora. Depois podem levar aqui que tem a informação dos nossos próximos encontros, onde talvez aí no formato num quadrado como o Sabiola podem falar com mais liberdade. Como te chamas? Célia. Célia? Marina. A exposição é em Elas, vocês falaram que tinham, por exemplo, dez vídeos e uma estrutura forma de detalhe, não sei se percebi assim ou estava... Tinha muitas coisas, na verdade. Sim, então, digamos, como é que foi em termos de montagem, como é que esses fragmentos, portanto, como é que funcionam, quer dizer, em termos depois de expressão dos elementos no espaço, por exemplo, quanto tempo vocês passaram de investigação e em relação depois a estas certezas de como é que vai ficar no espaço. Quanto tempo levou a vossa montagem? O processo foi ao longo de um ano, com algumas residências assim curtas. A última residência foi de 3 semanas em Elvas. E foi aí que foi feita a montagem, que durou acho que um pouco mais de uma semana. Uhum. O espaço tinha dois espaços, na verdade. Tinha um espaço central circular com cerca de 10 metros de diâmetro. E um corredor. Que por fora desse espaço o circular tinha um ponto central que era a entrada e depois o corredor dava a voltar para o espaço que era o payoff e no centro tinham as minhas peças, que eram umas cúpulas de cerâmica que estavam no chão e tinham vários sons destas charcas, recolhidas nestas charcas e distribuídas. A distribuição dessas peças de cerâmica estava consoante o desenho dos canais do produto de Elvas. Depois tinha a peça da Marta Faz, que era um vídeo que estava projetado no teto da cúpula desse paiol. E tinha alguns objetos que ela também encontrou, mais uma mesa extra. Consegui, sim. Aqui está novamente vai ser difícil de ver por causa da escuridão, porque também fizemos o paiol num lugar de caminhar com os olhos assim, para gerar essa coisa de insônia, mas aqui é um pouco, vai ser difícil de ver, é muito escuro. Sim, havia uma mesa também com areia, com as luzes, com... Sim, claro. Sim. Bom, depois podemos estar, esses teasers estão no Vimeo, estão no nosso site, estão no meu site também. Podem ver melhor, ver um pouquinho melhor na escuridão dos nossos quadros debaixo da lençol, talvez. É só porque agora vão ter justiça de finalistas. E é interessante eles pensarem. Claro, isto foi. Eu acho que esse trabalho inicial. De montagem, da criação, o tempo de demora. Pois. Depende muito, mas há uma questão também da convivência. Isso é super importante quando é uma amostra grupal, no caso, ou coletiva. Nesse lugar, nesse paiol, não era só o nosso trabalho feito, não sei, no computador ou no campo, era também o trabalho de relação com a estrutura local, muito importante, e com os nossos trabalhos, que um não comece o outro, por assim dizer, numa forma não boa, não na antropofagia criativa. E por isso, separamos as áreas, equalizamos os sons, porque talvez, se o meu som tivesse muito forte, uma pesquisa muito importante do Bruno, não ia, que era o som, não ia ser escutado, mas uma maneira de pôr o som dele, que
alimentasse para bem também os vídeos que estavam no corredor onde eu construí. O vídeo da Marie, que tinha que ter um formato alterando o projetor, que também não iluminasse tanto as obras do Bruno que estavam a conviver no mesmo espaço. Sim, mas também tinha várias indicações de discurso, que depois se sobrepunham com os sons, ou seja, havia coisas que se sobrepunham e que acrescentavam e faziam parte de uma coisa só. Como é que vocês compunham, não é? Porque pois. Portanto, foi pensado como uma espécie de submersão coletiva, é isso? O importante não, não era tanto separar, apesar disso. Está a dizer o Pavel, portanto não era tanto separar e determinar o que era de cada um, mas encontrar formas de convivência de que aquilo se tornasse uma coisa só. Então é um pouco diferente, se calhar, de montar uma exposição coletiva nesse sentido. Pode ser. Não, em que perspectiva é que se quer montar a exposição coletiva? A diferença da coletiva, que cada um tem a sua própria obra. Aqui era um coletivo que tem uma obra geral, claro, com individualidades, então é um pouco diferente. Claro. Mas é muito importante o diálogo, exatamente para fortalecer o outro, sabe? Muitas vezes é muito incômodo ir a uma galeria ou um museu e aquela obra que tem tanto som ou luz que aquela outra se perde. Né? E é um pouco nesse diálogo saber como enriquecer naquele contexto específico e complexo que é uma exposição coletiva, a obra de cada um. Sim, neste caso não é uma exposição coletiva, é um coletivo fazer uma exposição, não é, Pavel? Não sei. Claro. É mais um coletivo, vocês assumiram-se como coletivo. Naquele momento o projeto era um projeto de colaboração coletiva, não tinha um autor, senão três. Pavel, a exposição deles vai ser no mesmo sítio da vossa. Ah, é sério? Olha que maravilha. Ah, vocês eles vão fazer em junho e vocês fazem em junho. Nós é que temos que fazer um convênio de Santo António. Depois, por favor, nos digam o que é que tiveram, as dificuldades, o processo, assim, nos facilita. Iluminação do espaço? Claro. A não iluminação, no vosso caso. A não iluminação. Pouca iluminação. Pouca iluminação. Um dos problemas do espaço, nós professores já conhecemos bem o espaço, um dos problemas daquele espaço é magnífico porque é muito alto, não é? Tem aquela altura toda, mas nunca há meios porque é preciso combinar para chegar a uma certa altura, é preciso combinar com as bombas e isso é preciso haver um planeamento que normalmente os artistas, portanto, avise. Porque nós temos sempre esse problema, chegamos lá sempre a fazer a montagem uns dias antes e depois há um aluno artista que quer e porque é que não põe uma peça lá em cima, ou porque é que não aproveita, e nunca temos condições porque nunca há esse planeamento. Portanto, aquele espaço tem esse problema, que é magnífico aquela altura, mas existe tanto esforço da logística, que nunca, nós pelo menos nunca aproveitámos. Eles viram, foi aquela exposição que estavam a montar aquela parte de areia. Essa foi da areia da Patrícia e outra da sala principal era do Edgar. E é só por causa da questão da luz, da terra, uma coisa. O importante é saber também quanto o convento de Santo Antônio, assim como o Paiol, já tem uma história inserida muito forte. Claro. Na arquitetura, na atmosfera das coisas que aconteceram ali, luminosas e escuras. E nossa arte, de qualquer forma, vai dialogar com isso, não é um white box. Então, isso também nos interessa. A exposição ali nunca vai ser igual a, não sei se é na biblioteca do Olímpio, ou que seja. Né? E esse diálogo também com a arquitetura e com a história local é importante para o trabalho que vai ocupar aquele espaço. É também o espaço pode valorizar, pode dialogar ou pode gerar contrastes grandes, como não sei, imagina um trabalho do teu lado pode gerar um grito muito forte da relação com aquele espaço. Não sei, mas esse espaço é muito importante. O espaço convento de Santo Antônio, um pouco é santo também, seguramente vai influenciar na obra. Já está influenciando, de alguma forma. Só se calhar não usaste a expressão areia, mas tu sabes que o monte de areia não era areia, era sal. Era sal retirado. E desta,
da tal menina. Claro, na verdade, nós estivemos a falar, estivemos lá na mina e eles contaram que iam acabar de transportar para, nessa altura do mar, para o convento de Santo António. Acho que uns quantos metros cúbicos de sal de 50 quilómetros. Também tem uma coisa da mina do convento. O convento tem essa coisa que é aberto ao público, qualquer pessoa pode ir. Nós também temos um desejo de trabalhar, óbvio, como tem tudo a ver o nosso projeto com aquilo que foi o oceano e as minas de sal. Mas as minas de sal têm a grande limitação de não ser tão, por assim dizer, acessível. Só podem descer 5 pessoas pelo elevador, 3 ou 4, e tem um preço. E isso condicionava o vínculo com o público novamente, né? Então, ainda queremos fazer algo ali, mas é muito importante ter um espaço como o convento para a parte mais, também coletiva, que se completa com o público. O que é uma das coisas que vai ter, como já dissemos no começo, é um coro de crianças e seniors cantando a composição também ali dentro do convento, com aquela acústica específica que também dá o coro outro corpo. Mais questões? Vocês trabalham bastante com som e quando compõem, digamos que é um trabalho coletivo ou primeiro sozinhos e depois. É como mostrar, como é que é esta dinâmica? Isso depende muito. Isso depende muito, porque nos nossos trabalhos investigamos os sons de forma diferente. Ontem, por exemplo, estávamos juntos com o Antônio a gravar essa parte que ele gravou com sua própria voz, que depois vai ser cantada. Eu fiz aqui no computador um sampler para acompanhar, o Caracol esteve a editar, então sempre está atravessada a coisa, mas depois em cada processo investigamos o som dentro desse universo que criamos, desse grande abraço do tema, de cada forma diferente. Sim, eu acho que o objetivo também de estar construído. Sempre, mas se eu espero que esteja sempre, assim como não chega a um lugar assim, mas estava estático. Portanto, e acho que há coisas que nós estamos a levar a um lugar talvez até mais ambicioso em termos coletivos, de pensarmos em conjunto também com esta composição com o António. Pelo menos assim pessoalmente, já tinha trabalhado com ele no EMIN. Tinha sido mais uma coisa de direta, de funcional, assim, de ele fez a passagem das coisas para o corpo e ajudou a compor. Mas era, neste momento, ele está muito mais a fazer também o trabalho de estruturar que esta peça, como vai ser cantado ao vivo. E estamos a fazer em conjunto, a pensar em conjunto, estamos a trabalhar no texto da Joana, ainda sem a Joana, ou seja, ia retirar alguns certos, depois vamos voltar a passá-lo por ela e a perceber como é que isto depois cria aquela peça coral que vai ser cantada ao vivo lá, mas depois também vai ocupar um espaço, vai estar gravada e vai estar lá em faz as semanas. A propósito de coletivos e de tudo seres que os coletivos está a construir, vocês, isto é uma provocação e uma graça, sabem que a história dos coletivos em artes visuais é o contrário. Há uma vontade de fazer coisas e terminam rapidamente. Isto é, o número, eu sei uma estatística feita à pressa, mas será 3 anos o tempo máximo do coletivo nas artes visuais. Acabaram de ser fácil. Mas não sei se têm consciência disso. Porque eu acho que há várias coisas a jogar nesse sentido. E eu tenho estado a trabalhar em coletivo já há algum tempo. E não é a mesma coisa de trabalhar em coletivo em teatro, trabalhar em coletivo em artes coletivas, trabalhar em coletivo em artes visuais. Se te candidatas a uma residência enquanto artista visual, raramente estão contempladas as hipóteses para coletivos e quando estão, muitas vezes dizem podem candidatar-se coletivos, mas a verga é a mesma. Então, isso, ou seja, há uma questão, percebo o que estás a dizer, mas há uma questão material que torna nas artes visuais muito mais difícil trabalhar em coletivo do que no teatro. Toda a gente assume que o teatro é feito coletivamente. E é uma companhia de teatro, e quando circula, já toda a gente que recebe uma companhia de teatro está preparada para receber 5 pessoas, pelo menos. Não vai receber uma pessoa. E então há uma estrutura que ela própria leva ao trabalho individual. Ou seja, não digo. Não sei, é um bocadinho de cheirinho em calda boca, não sei quem começou a brincadeira, mas o meio trabalha assim, está acostumado a trabalhar assim e criou os seus,
pessoas hábitos de trabalhar individuais e as estruturas também estão habituadas a trabalhar com indivíduos. Então, realmente não é fácil construir trabalho coletivo em artes visuais. Há mais de 2 anos, isso alguns sabem que é em Portugal. Mas se são coletivos de 2 pessoas. Mas claro, vamos, uma coisa também. Fora de Portugal há coletivos. Sim, há, pois, é isso. Quando eu digo no, em relação ao meu ao projeto Diário de um Crime, que é a identidade, é algo inacabado, né? No caso aqui está em construção. É, também aqui, Bruna Caracol, mas podia ser Tarântula, porque ele faz boas teias. Nesse caso, esse coletivo é um coletivo que não é um coletivo fixo, não é como um dos coletivos que me influenciaram muito na história, que são os situacionistas, que também duraram muito pouco, mas fizeram nessa duração pouca tantas coisas interessantes, teóricas também. É, todo tempo aqui está sendo convidado outras sensibilidades para que aquela teia possa ser construída de uma maneira diferente, né? Então, nisso de estar inacabado é também abrir um pouco o jogo para outras sensibilidades e desafiar-se também, porque é sempre o indivíduo e o diálogo constante. Por exemplo, agora nessa etapa não está a Marie, porque foi fazer outros projetos, né, que teve no primeiro, mas vieram outras pessoas. E assim, o coletivo é quase é mais a teia que que os próprios seres ali dentro. Não sei. Talvez. Talvez. Eu se calhar convidava-vos para terminar, até porque se vocês não estarem interessados pelos trabalhos deles, quer se vocês querem ter a amabilidade de ver o espaço deles. Assim um convite, desculpa isto ser assim que a minha traição, mas. Não era só discurso, porque a gente estava a fazer. Até eles aceitarem que não gostaram de espaço. Exato. E aqui estão alguns postais que simplesmente têm informação do futuro próximo, se querem depois escolher aqui. Chegaram hoje, por acaso. Então,